Meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, eu oro para que haja paz em Israel, que haja paz em Jerusalém, que haja paz no Brasil, na Rússia, na Ucrânia e aonde estiver o teu povo, Senhor, que ali haja paz para a honra e glória do teu nome, Senhor. Meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, eu te peço, Senhor, quem estiver ouvindo essa mensagem neste momento, que ela também venha ter paz na vida dela, Senhor, venha ter alegria, venha ter esperança, Senhor. Oh, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, que a Tua paz venha reinar sobre ela, Senhor. Oh, meu Deus, é o que eu te peço nessa tarde, em nome do Senhor Jesus, meu Pai. E eu já te agradeço, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E quem crê, diga graças a Deus, graças a Deus.